Vamos orar. Em nome de Deus, o Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amado Pai e bondoso Deus, mais uma vez, pela Tua graça, podemos nos apresentar em Tua casa, diante do Teu altar, diante da Tua palavra, que há de nos fortalecer a nossa fé, preparar também esse caminho para alcançar a glória. Pai, agradecemos, Senhor, porque Tu tem conduzido em todos os caminhos, para que possamos agora vivenciar esta hora. Amado Deus, com esse agradecimento queremos também acrescentar toda a honra e todo o louvor ao Senhor. Proteja e guarde nosso amado apóstolo maior, dê a ele também as forças, sabedoria para poder conduzir essa grande tarefa sobre o mundo, para conduzir também todas as almas. E assim, Pai, nesta comunhão, nesta união com todos os apóstolos e todos os teus servos até o diácono. E também proteja todo o teu povo. Olhe pelas almas que nos antecederam a eternidade, que elas também possam alcançar sempre a ajuda. E lembramos especialmente também daquelas almas que têm partido a eternidade nesses dias, nesses períodos, Pai, no mundo inteiro, através das catástrofes de acidente e de enfermidades. O Senhor conhece a cada situação, também conhece, Senhor, a cada alma, que elas possam encontrar ajuda. Pai, também queremos lembrar daqueles que estão enlutados, que passam por momentos difíceis, dê-lhes também o consolo e a ajuda. Amado Deus, lembramos daqueles que estão enfermos, nos hospitais ou em suas casas, ou presente nas congregações. Tu sabes e conhece a cada um. Também aqueles que passam por tratamentos, que foram ou serão operados. Em todos os casos, abençoe a sabedoria, as mãos dos médicos, os medicamentos em benefício de cada um. Lembramos também das crianças, Senhor. Abençoe para que eles também possam crescer, se desenvolver debaixo do Teu santo ensinamento, através do Evangelho e através de cada ferramenta que são os professores, Pai. Para isso também abençoe a cada um. Abençoe o trabalho de cada um que colabora. Lembramos também da juventude. Abençoe para que eles também possam encontrar sempre o apoio, sempre a ajuda, que possam alcançar também aqueles que eles almejam. E assim, Pai, se for a Tua vontade, permita que possam alcançar tudo aquilo que é o desejo, mas que sempre possam lembrar que o Senhor também oferece a ajuda para a alma. Olhe pelos idosos. Temos muitos irmãos que já não têm as forças para poder se apresentar em Tua casa. Existem as limitações físicas. Dê a eles também a ajuda, o consolo, que possam perseverar na fé, na esperança. Olhe por aqueles que estão viajando, Pai, seja a trabalho ou a passeio, também dos Teus servos que estão atendendo lugares distantes, que os Teus anjos sempre estejam ao redor e que também possam retornar com alegria. Agora abençoe as ferramentas que o Senhor deseja utilizar. Santifique a cada um dos Teus servos que há de ocupar o Teu altar. Que os Teus anjos estejam ao nosso redor, abençoe também toda a parte técnica, que também esse alimento possa alcançar o coração de todas as almas que têm um desejo e que não podem estar em Tua casa ainda, Senhor, mas que possam vivenciar a Tua palavra. Tudo isso e muito mais que não sabemos colocar em palavras, Tu sabes, conhece, colocamos tudo em Tuas mãos, seja feito conforme a Tua vontade. Rogamos em nome de Jesus, Teu Filho amado. Amém. Amados, a palavra que nós temos para essa manhã, a encontramos no livro de Salmos, no capítulo 23, parte do versículo 5, que diz: preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Até aqui. Thank you.
Amados irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos diante também da palavra que verte do altar de graça de nosso Pai Celestial. Um altar que é preparado com um carinho muito especial e sempre desejamos poder abrir os nossos corações, poder ouvir a palavra ativada pelo Espírito Santo. É um grande alimento para as nossas almas e nós precisamos dela para nos fortalecer, porque ainda vivemos sobre essa terra, vivemos momentos de preocupações, momentos de lutas, mas nós queremos reconhecer aquilo que o Senhor prepara para nós. E amados, essa palavra do salmista Davi, ele coloca de uma forma muito especial, porque ele necessita do alimento, ele necessita da ajuda e reconhece Deus. E naquele tempo, amados irmãos, naquele antigo tempo, no povo Israel, eles tinham como Deus, como o seu pastor. Eles oravam a Deus pelo seu pastor, para poder ser conduzido, para ser ajudado, para ser ensinado, buscando sempre as forças. E como nós encontramos também, gostaria de ler para que possamos ter uma dimensão sobre essa palavra, no capítulo 79, no versículo 13 de Salmos, nós podemos ler assim: nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, te louvaremos eternamente, de geração em geração cantaremos os teus louvores. O reconhecimento, amados irmãos, a respeito desse Deus, esse Deus que ele tinha como um pastor, e eles consideravam esse pastor, esse Deus que conduzia também esse rebanho, que conduzia também esses irmãos, e eles também aceitavam e reconheciam que esse pastor, ele dava uma atenção para cada um. Então cada um buscava essa ajuda, cada um buscava esse sentimento de louvar, de ajuda. E essa era uma grande preocupação que ali no o povo de Israel tinha naquele tempo. Por isso, amados irmãos, eles também sempre buscam de reconhecer esse pastor, como eles viam naquele tempo o amado Deus. É claro que um determinado tempo Deus se encarnou, mandou seu filho Jesus Cristo, se fez verbo e também pôde ativar, pôde trabalhar para também ser esse bom pastor, Jesus Cristo nesse caminho ele também conduziu o alimento para todas essas almas, praticamente uma sequência, também como um Deus, porque ele pôde, além de cuidar das ovelhas, cuidar das almas, de ensinar, de ajudar, ele também teve uma grande entrega, porque ele sacrificou por todas as almas. Ele ajudou a conduzir a sua vida e especialmente preparou as almas para uma vida eterna, porque ele se entregou, tomou para si o pecado, Ele se apresentou não como um mercenário, mas sim como Deus. Um Deus vivente que pôde conduzir as almas em todo o seu tempo. Por isso, amados, esse foi esse grande e bom pastor. Como já antigamente ele já falava que esse grande alimento, ele cuidava, esse bom pastor cuidava, zelava pelas almas, ajudava, ensinava. Então já podemos buscar esse encontro, como diz o nosso texto, nosso tema: Jesus Cristo prepara uma mesa para nós. E talvez poderíamos pensar, bem, mas como no texto o salmista Davi fala ainda em inimigos? Porque diz: prepararás uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Amados, nós temos os inimigos e nós temos um do maior inimigo, que é Satanás. Ele trabalha para nos
tirar do caminho, Ele trabalha para nos desviar desse caminho que Jesus Cristo nos colocou e por graça também se entregou na cruz por nós, e queremos reconhecer aquilo que Ele fez e aquilo que Ele faz ainda hoje pelo ministério do apostolado. Isso é uma infinita graça que nós podemos ter hoje. Por isso, amados irmãos, Jesus prepara uma mesa para nós, mas antes os discípulos preparavam um banquete sempre para eles. Jesus Cristo era o convidado para um banquete naquele tempo, porque os discípulos sempre reconheciam o trabalho, a tarefa e a potestade de Jesus Cristo, reconhecia como Jesus, o Filho de Deus vivo. Só que também nessa ceia, né, onde também ele pôde reconhecer o traidor, ele foi o principal, ele foi aquele que se apresentou como o anfitrião desse momento, né? Reconhecendo, amados irmãos, ele pôde levar o alimento, que é a Santa Ceia, que é a comunhão. Só que esse alimento, amados irmãos, não estava direcionado ao alimento material, à necessidade humana, à fome, mas sim o alimento espiritual, o alimento que se faz necessário para a nossa salvação. Por isso, amados, naquele tempo, ele era a ferramenta principal para essa ceia, era a ferramenta principal para essa mesa preparada para todos nós. E nós queremos reconhecer essa mesa ainda hoje, pelos apóstolos, pelo ministério de apóstolo, e pelos servos também confiados e abençoados para levar a Santa Ceia, porque ele pôde compartilhar do corpo e o sangue de Jesus Cristo através da Santa Ceia. E queremos reconhecer, amados irmãos, esse momento tão especial para as nossas almas, que se faz necessária a comunhão com Jesus Cristo. Nós precisamos dessa comunhão, porque naquele tempo já eles viviam uma grande preocupação, essa preocupação do que esse espírito maligno, Satanás, também pôde colocar no coração dessas almas. Como diz, Satanás manifestava: você, como pecador, não é digno de ter comunhão com o Filho de Deus. Satanás também reconhecia a potestade do Filho de Deus, de Jesus Cristo, mas ele também colocava no coração dessas almas. Por isso, ele manifestava: você está consagrado à morte, através do pecado. Mas nós queremos reconhecer o valor de nosso Senhor Jesus Cristo, o que Ele fez por nós. Ele tomou para si o pecado, Ele tomou a morte, e hoje nós temos a graça de vivenciar esse momento tão especial em nossas vidas. Em Marcos, nós também podemos ler, amados irmãos, uma palavra que reforça também, no capítulo 10, no versículo 45, ele manifestava: porque o Filho do Homem também não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. Ele deu a sua própria vida. E eu sempre me recordo, amados irmãos, de uma palavra que dizia, eu acho que o apóstolo maior lembra: Jesus Cristo foi crucificado pela humanidade. Só que nós queremos reconhecer também aquilo que o espírito maligno faz. Por isso nós, ele, como disse o salmista Davi aqui na palavra, dos meus inimigos, na presença dos meus inimigos. E nós também queremos reconhecer, não porque estamos na congregação, estamos entre os inimigos, não, nós estamos entre os irmãos, nós estamos na congregação, nós queremos viver essa comunhão, essa alegria, nós queremos nos deixar ser contagiados. E como diz nos serviços divinos, isso nos fortalece na nossa maneira de falar, nos nossos atos, porque queremos reconhecer, amados irmãos, aquilo que Jesus Cristo fez por nós. Por isso nós queremos, como diz no tema, Jesus Cristo prepara uma mesa para nós.
especialmente nesse tempo, o tempo de paixão que nós vivemos, queremos relembrar aquilo que Ele fez, queremos relembrar daquilo que Ele tomou para si, porque isso, amados, já nos afasta também do pecado original, nos dá a possibilidade de herdar a glória eterna, nos dá a possibilidade também de alcançar um corpo de ressurreição, que nós também temos uma palavra que nos dá o nosso apóstolo maior, um corpo de ressurreição que Jesus Cristo também tem, que Jesus Cristo partiu e Ele deixou uma promessa, e essa promessa, amados irmãos, nós queremos estar sempre alegres para o cumprimento, para podermos participar dessa forma. Então, amados, agora está sempre preparada uma mesa muito especial, e quando nós ouvimos essa palavra, essa mesa, nós queremos valorizar, queremos nos alegrar quando nós ouvimos: agora está preparada a mesa do Senhor, em cada momento que nós vamos participar da Santa Ceia, em cada momento que nós vamos vivenciar a comunhão com nosso Senhor Jesus Cristo. E viver a comunhão, amados irmãos, nós não queremos tomar como uma rotina em nossa vida, num momento que estamos na casa de Deus. Recebemos sim o perdão dos pecados, é importante buscar de alcançar a dignidade que o Senhor espera de nós. Claro que continuamos falhos, continuamos pecadores, mas o Senhor nos convida de novo a poder alcançar essa dignidade. É claro que se não for a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, vamos voltar a caminhar no nosso dia a dia, nos nossos compromissos, vamos continuar pecando porque estamos no mundo, somos falhos, mas queremos preparar em cada momento desse convite, dessa ceia que o Senhor nos chama, amados, valorizar cada momento, valorizar através da palavra, em cada serviço divino, aquilo que Ele quer colocar para nós. E no momento que recebemos o perdão dos pecados, queremos primeiramente olhar para dentro de nós, nos arrependermos verdadeiramente, ser arrependidos verdadeiramente. Por isso, amados, temos os hinos de arrependimento, porque isso faz pensar sobre a nossa conduta como um cristão. O que eu tenho que mudar, o que eu tenho que ajustar, depende de cada um. O alimento é oferecido, a indicação é colocada para cada um de nós. Por isso, amados irmãos, nós temos a oportunidade de nos moldar. Jesus Cristo é nosso exemplo. Por isso também queremos, independente dos inimigos que nós temos em nosso redor, em nosso caminho, muitas vezes o inimigo pode estar nos nossos pensamentos, que quer nos desviar a atenção do altar, desviar a atenção da palavra que verte do altar. Isso é uma luta que nós sempre vamos buscar de ser vitoriosos com isso. Muitas vezes começa de tão, muitas vezes tão pequeno, está chovendo, hoje não vou na casa de Deus, hoje não vou alcançar o alimento, porque está chovendo. É aí que começa a nossa luta. Se nós valorizamos aquilo que o Senhor deixou para nós, essa ceia, que como Ele é o principal, Ele é o anfitrião, nós também queremos viver hoje, pela potestade do ministério de apostolado e os servos abençoados, para conduzir esse alimento para as nossas almas. E assim vamos nos sentir fortalecidos, vamos nos sentir alegres. As lutas vamos continuar tendo, mas nós vamos ter as forças para poder lutar. Nós vamos ter as forças para poder sair como vitoriosos. E vamos ter a alegria para poder dizer: sou um cristão, vou continuar lutando para chegar à glória. Amém. Bem, amados irmãos, hoje também me acompanha o primeiro pastor Cláudio. Gostaria para que ele também pudesse ocupar o altar, manifestar aquilo que tem em seu coração. E, por favor, podemos tocar um hino antes.
Amados irmãos, hoje a palavra fala sobre o momento mais importante do serviço divino, né? A Santa Ceia. O auge, podemos dizer assim, o ponto máximo, a parte mais importante do serviço divino, a ceia do Senhor, a Santa Ceia. E é uma pena, né, que nesse serviço divino de palavra não é possível não participar da ceia do Senhor. A ceia, amados, num grupo de pessoas, numa família, né, é também o momento mais importante. Falando isso já no ponto de vista material, é um momento íntimo, onde ali aqueles que estão unidos, aqueles que são uma família, que são amigos, enfim, eles se reúnem e fazem aquilo que é o mais importante, né? Tanto para o ser humano como para qualquer ser vivo, a refeição. Por isso é um momento muito íntimo, muito importante. E Jesus valorizava muito isso. Ele valorizava demais. É um momento em que ele podia estar com seus discípulos e ali fazer uma refeição. Então, já na vida humana, material, isso é algo muito importante. Mas o que Jesus fez quando ele instituiu este sacramento, a ceia do Senhor, já não foi direcionado ou algo para o nosso corpo físico. Ele instituiu isso, esse sacramento, amados, para a nossa alma, para termos a comunhão espiritual com Ele, Jesus, com os seus discípulos e com Deus. Então, por isso é muito importante a ceia do Senhor. Jesus mesmo preparou aquela mesa, hein? Como disse o amado bispo, muitas vezes na Sagrada Escritura tem vários relatos de que Jesus participou de jantares e ceias com várias pessoas. Por exemplo, quando ele falou Zaqueu, quando ele disse a Zaqueu: prepara tudo porque hoje eu quero estar na sua casa, quero ceiar com você, né? Ele levou salvação ali. E Jesus adorava quando estava em Betânia com Marta, Maria e Lázaro, né? E ali também ele descansava, ele fazia ceia com eles. Mas, amados, quando ele instituiu a Santa Ceia, foi algo muito profundo. E ele mesmo preparou aquela mesa, sabendo que aquilo ia representar, né, que ele ia ser traído, ia ser preso e ia ser morto. E ele, então, é algo muito profundo a ceia do Senhor, amados, porque ali nós temos que recordar o sacrifício que ele fez por nós. Também nós temos que fechar nossos olhos e saber que naquele momento não é visível aos nossos olhos humanos. Mas no momento da ceia do Senhor, quando estamos na casa de Deus, diante do altar, se fecharmos os olhos, podemos imaginar Jesus com os seus discípulos, os apóstolos daquele tempo, com toda a igreja, todo o povo salvo, todos aqueles que já estão na outra margem, e com os nossos contemporâneos, nossos irmãos e irmãs do mundo inteiro, amados. Naquele momento é como se tivesse uma grande mesa e todos estamos juntos ali, né? E Jesus, e por que a palavra, o salmo fala: o Senhor prepara a mesa diante dos nossos inimigos? O diabo está ali também, o acusador, ele quer acusar a cada um de nós. Falar: você está condenado à morte, você é um pecador. Mas Jesus, quando instituiu a ceia do Senhor, ele fez para nos lembrar de que ele tomou o nosso lugar, ele morreu por nós, no nosso lugar.
E, amados, por isso nós temos que ter esse reconhecimento. Quando vamos participar da ceia do Senhor, fechamos os olhos quando toca ou quando canta o hino, quando toca o hino, né, de preparação, nós fechamos os olhos e podemos enxergar Jesus com seus discípulos. Às vezes, né, a gente vê o quadro, aquele quadro, não sei qual foi o pintor, um pintor famoso aí que pintou a ceia do Senhor, Jesus ali com os seus discípulos numa grande mesa. Mas nós podemos imaginar, vai muito além daquele quadro, todo o povo de Deus, daqui e do além. Amém. Bem, amados, quando nós pensamos nessa palavra de hoje sobre a ceia, nós queremos recordar e levar em nossos corações o que significa. Jesus deu as indicações: se não comer da minha carne, não beber do meu sangue, não é digno de mim. Amados, não é algo novo para nós, já naquele tempo já falava sobre a ceia, como o salmista Davi aqui. E o salmista Davi também tinha essa certeza, essa entrega pelo Deus maravilhoso, porque no versículo 1 aqui ele já diz: o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Não é por isso que ele só passou por momentos de alegria, de tranquilidade. E no versículo 6 diz: certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Essa confiança que nós queremos ter, amados irmãos, e claro, nós aguardamos nosso Senhor Jesus Cristo para o grande dia. Mas enquanto vivemos no tempo de graça, queremos aproveitar esse momento, queremos aproveitar esse festejo que o Senhor nos oferece. Por isso, amados irmãos, nós temos a oportunidade sempre de olhar para dentro de nós, ver aquilo que precisa, ver aquilo que se faz necessário para alcançar a glória. E um dos pontos importantes, amados, é poder nos arrepender também daquilo que nós fizemos, para sermos perdoados e para alcançar a comunhão com nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, amados, agora eu convido a todos para que possamos juntos ouvir o hino de arrependimento. Amém. Unir na oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feito a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, e o poder, e a glória para sempre. Amém. Por encargo do meu enviador, o apóstolo, vos anuncio a feliz mensagem.
em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, os vossos pecados vos são perdoados e a paz do ressuscitado seja convosco. Amém. Pai amado e bondoso Deus, mais uma vez queremos te agradecer por esse momento tão especial para as nossas almas, onde também pudemos alcançar o ensinamento, as forças para continuarmos firmes no caminho de encontro com o regresso de nosso Senhor Jesus Cristo. Amado Deus, abençoe todas as atividades que são realizadas em tua casa. Desperte novos servos que se faz necessário. Também olhe por aqueles que têm o desejo de colaborar, que possam se achegar diante dos teus servos e também expor o desejo. E assim também ser uma ferramenta para colaborar em tudo aquilo que se faz necessário. Trazemos as oferendas que teu povo tem separado seus rendimentos, colocando em benefício da tua obra. Abençoe essas oferendas e as mãos que as têm trazido. Amado Pai, não ficaremos aqui, retornaremos aos nossos lares. Acompanha-nos com a proteção dos teus anjos. Permita que possamos chegar, encontrar tudo em ordem, tudo em paz, que não causemos e que ninguém nos cause nenhum dano. Ainda queremos te clamar, encurte o tempo por nossa causa. Manda em breve teu Filho nos vir buscar. Aceita-nos em graça. Tudo isso, amado Deus, e muito mais que não sabemos colocar em palavras, colocamos tudo em tuas mãos. Cumpra-se sempre a tua vontade. O rogamos em nome de teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus o Pai e a consoladora união com o Espírito Santo seja convosco. Amém. Ainda temos um hino, né? Ah, na saída. Amados, foi uma alegria poder estar junto com vocês novamente, poder levar essa palavra, palavra muito especial. Desejamos, juntamente com os servos aqui que me acompanham, juntamente com o primeiro pastor, que tenham um feliz e abençoado domingo e até sempre.